acho que temos convidados. Oh, é a vovó pobre. Que senhorinha fofa. E quem é que tá aí? Ah, é a vovó rica. Oh, cuidado, vovó rica. Ai, não. Ups. Olha o que você fez, sua desajeitada. Não há nada no mundo que o dinheiro não resolva, né? Hã? Vem aqui, querida. Aqui, pega, pega tudo. Isso não é legal. Vamos fazer isso de forma justa, ok? Ok. Boa. Oh, olha pra Layla. Acho que ela teve um pesadelo e agora tá com muito medo de dormir sozinha no escuro de novo. Hã? Eu preciso de alguém. Ajuda! Ah, eu tô com medo. O que aconteceu, princesinha? Você tá bem? Tem um monstro embaixo da minha cama, eu juro! Eu ouvi! Não se preocupe, garota. Vou te ajudar. Oh, olha esses dois caras fortões. Ah, são seguranças. E agora vão verificar se há algum monstro debaixo da cama da Layla. Bem, aparentemente não tem nada pra se preocupar. Eles estão inspecionando tudo. Acho que são bem profissionais. Talvez verdadeiros caçadores de monstros. Olha só pra eles! Oh, belo violão! Ok, ótimo. Nosso trabalho está basicamente feito. Não tem outra maneira de ajudá-la, senhora. Tá tudo certinho. Eu não sei se a Layla tá melhor agora. Esses agentes não fizeram nada pra ajudá-la. Que idiotas! Eles foram inúteis. Ok, é hora de dormir. Eu tô tão cansada. Monstro, socorro, socorro! Ele tá aqui, parado bem ali. Oh, meu Deus! Oh, espera, o quê? Oh, droga! É apenas um casaco e um chapéu. Não se preocupe, querida. Layla pensou que o casaco e o chapéu eram um monstro parado no seu quarto. O chapéu? Difícil de acreditar. Ainda tô com medo, vovó. Espera, acho que eu tenho uma ótima ideia. Vamos ver o que ela fez. Olha, querida, fiz um spray de monstros pra você. Isso vai te salvar de todos os seus problemas. Você tá segura agora. Uau, que legal, vovó! Muito obrigada! Show, monstros! Eu não tenho mais medo! Parece que o plano da vovó funcionou. Certo, docinhos, vamos ler alguns contos de fadas. O que você acha? Aí está a vovó rica mexendo no celular. Vovó, meu dente dói! Acho que precisamos arrancar. Ai, não! É o mesmo monstrinho na sua boca fazendo o dente doer. Oh, que assustador! Farei alguns telefonemas e resolverei. Alô? Preciso de ajuda! Ajuda! É muito urgente! Parece que ela sabe como lidar com as coisas. O que é esse som? E esse vento aqui? Olha! O médico literalmente desceu do céu! Olá, olá, senhoras! Pode sentar-se ali, senhorita. Nós vamos te ajudar a consertar seu dente. Eita, olha essas agulhas e remédios! Eu estaria com muito medo. Ok, vamos começar. Isso vai ser rápido e nem vai doer. Olha, eles arrancaram o dente. A Layla ficou meio estranha agora. Muito bem. Aqui, temos uma surpresa pra você. Uau, mais doces! Eba! Bem, pelo menos não temos mais dentes que doem. Ok, hora de pagar. Isso é pra você, doutor, e isso pra você, senhorita. Vejo que todos estão felizes agora. Que tarde adorável! As meninas estão relaxando e fazendo as coisas que gostam. Chocolate! Ai, meu Deus, meu dente tá doendo! O que foi? Você tá bem, amor? Deixa eu ver. Oh, não, a Layla tem um dente dolorido. Deve tá doendo tanto como um monstrinho na boca dela. Ah, isso parece ruim. Deixa eu ver. Tem que haver uma maneira de consertar. Ah, já sei. Podemos arrancá-lo. Eita, acho que a coitada vai usar um pedaço de lã. Abra a boca. Vai funcionar? Vamos assistir. Ok, vamos lá. Concentração. Ai, não. Uma tesoura. O que ela vai fazer com isso? Vou amarrar aqui na maçaneta. Assim, quando a porta fechar, o fio vai arrancar o seu dente. Ok? Pronta? Vamos! A Layla acabou de cortar o fio. Acho que o plano não deu muito certo.
Você tem que comer alguma fruta. É bom pra saúde. Vamos lá, você não pode comer só besteira. Não, não quero. Olha só pra vovó rica. Ela tá comendo batata frita como se não houvesse amanhã. Onde estão meus miodos? Quer dividir? Claro que ela quer. Quem diria não a isso tudo? Não, não, não. Você não pode dar a ela essa comida horrível. Olha o que eu sei fazer. Quem tá pronto pra provar os meus pratos? Fresco, caro e delicioso. Tchau. Hã? O que foi isso? Bem, parece que ela não ficou impressionada com essa comida chique. Isso fede! Espere um segundo. Tive uma ideia. Vamos usar uma tábua e uma faca. Agora vamos pegar algumas maçãs e cortá-las. As fatias devem ser bem finas. Agora é só colocar isso no pacote de batatas fritas. Parecem batatas fritas de verdade. Vamos colocar suco de uva na garrafa de Coca-Cola. Pronto, experimenta, querida. Vamos ver se ela vai aprovar a mudança. Você disse nada de besteira. Coloquei maçã. Deixa ela comer. Olha, ela também tá feliz. Bom trabalho, vovó pobre. Que bom. Agora beba um pouco aqui, querida. Que delicioso. Toca aqui. Incrível. Ok, quase pronta. Hora de sair. Lá ela vai encontrar seus amigos. Uau, mas tá muito frio. Tem uma verdadeira tempestade lá fora. Oh, querida, volta pra dentro. Você não vê que tá muito frio? Tá congelando. Ufa, você precisa de algo mais quente. Um suéter? Pode vestir. Deixa eu te ajudar. Vamos pegar outro. O primeiro não basta. Aqui, vem um terceiro. Agora você está protegida de todo esse frio lá fora. Uau, a vovó pobre está colocando roupa demais nela. Espera aí, vou trazer mais algumas coisas. Tadinha, acho que ela não aguenta mais tanta roupa. Ok, deixa eu colocar um cachecol. O que mais? Pra onde foi? Tem algo faltando. Uma touca? Ah, deixa pra lá. Eu tenho outra ideia. Vamos cortar a manga e fazer uma touca. A vovó pobre tem tantas ideias engenhosas na cabeça. Isso é inacreditável. Quase pronto. Olha, ela tá dando um nó. Prontinho. Viu? Você tá linda. E definitivamente não vai passar frio. Agora você pode encontrar seus amigos, querida. A Layla deve estar se sentindo como se estivesse numa sauna com tanta roupa. O que é isso? Volte pra dentro. A vovó rica também tá aqui. E ela não concorda com esse monte de camadas. Você tá louca? Ela vai derreter assim. Mas tá frio lá fora. Essas roupas são horríveis. Que mau gosto. Vem aqui, menina. Vou pegar algumas roupas bonitas e elegantes. Ai, credo. Vamos tirar isso. Vamos, vamos. Olá, posso ajudar? Preciso de roupas bonitas. Oh, eu posso te oferecer tantas coisas. E esses vestidos? Não. O quê? Não? Que tal esse? Esse tá super na moda. Não gostei. Uau, ela é muito exigente com as roupas. Nem esse? Não sei o que fazer ou o que te oferecer agora. Oh, olha, a vovó rica tá aqui. Claro, ela vai resolver isso com dinheiro. Ok, neste caso, talvez eu tenha outro vestido legal. Uau, olha só aquela caixa secreta. Uau, aposto que a Layla vai gostar dessa. Ai, meu Deus, olha só esse vestido. Uau, uau, uau. Eva! Tenha um bom dia. Ah, quanto dinheiro. Vem pra mamãe. Oh, tá congelando lá fora. Olha, elas estão tremendo. Acho que elas escolheram um lookinho muito errado. Às vezes não é sobre moda, né? E não tem dinheiro que ajude. Ok, vamos ver se fica bom. A Layla realmente gosta de se maquiar. Mas seria bom se ela soubesse algumas técnicas. Talvez a vovó rica ajude. Olha, lá está ela. O que você está fazendo? Acho que você precisa de uma ajuda, né? Oh, tocaram a campainha de novo. O que vai rolar? Ah, claro, maquiadores profissionais. Legal, né? Olá, meninas! Estão prontas para uma transformação? Mãos à obra! Uau, elas estão trabalhando duro! Não posso esperar para ver o resultado! Aposto que elas vão ficar lindas! Hã? O que é isso? Eu fiquei parecendo a minha avó! Eu não gostei! Parece que a vovó rica ficou bem satisfeita com o resultado. Esse é o estilo dela, eu acho. Horrível! Foi horroroso! Eu tô horrível! Ah! O quê? Você não gostou? Ah, querida... Boa tentativa, vovó. Olha só pra Layla. O que ela tá fazendo? O quê? O que é isso? Você precisa se limpar. Não tá legal. Você é muito nova pra usar tanta coisa. Vem aqui. Não vou deixar que o seu rosto fique assim.
Pobre Layla, ela só queria uma maquiagem legalzinha. Usar maquiagem é divertido, né? Você é muito nova pra isso, querida. Vou colocar tudo na caixa agora. Você não precisa usar maquiagem, você já é linda. Eu não acho que esse é o ponto, mas olha, acho que a vovó tem outro plano. O que ela vai fazer? O que é isso? Beterraba? Ai, meu Deus, acho que ela vai fazer maquiagem caseira. Espera, amor, quase terminando. Vovó, é pra comer? Não, não. Espere e verá. Apenas seja paciente. Ok, quase pronto. Você poderia me dar aquele batom que você tem ali? Agora, olhe. Quê? Não! Não, meu batom! Por que você fez isso? Não se preocupe. Agora vamos terminar nosso projeto. Vamos colocar esse pedaço de beterraba aqui. Prontinho. Agora você tem batom caseiro. Vamos ver se ela gosta do resultado final. Uau! Ficou incrível! Ainda melhor que o batom normal. Eu sei. E é saudável e gostoso. Um bom lanche. Hora de brincar! Espera, espera aí. Vestido bonito. Opa, acho que ela tá prestes a fazer algo com o vestido da vovó pobre. Como eu estou? Eu acho que eu fiquei linda. Agora eu vou fazer um show pra todos os meus fãs. Eu sou a vovó cantora. Lá, lá, lá. Olha, ela tá fingindo que a pasta de dente é microfone. Ai, cuidado, o vestido. Ai, não, agora o vestido tá arruinado. Ups, eca, eu preciso limpar. Ai, eu acho melhor eu tirar. Se a vovó chegar, vai ser uma péssima notícia. Esse é o vestido preferido dela. Vamos lá, eu consigo. Vou colocar o vestido na máquina de lavar e ele vai ficar novinho. Deve ser fácil. Acho que a Layla não sabe usar a máquina de lavar. Ei, vovó rica, eu não sei como ligar isso. Oh, você tá limpando a casa e lavando tudo? Espera, eu preciso lavar algo também. Volto já. O que é que a vovó rica tá fazendo? Por que ela tem um prato sujo nas mãos? Não acredito, ela acha que é uma máquina de lavar louça. Minha nossa. Ok, vamos ver, agora precisamos ligar, né? Vamos tentar. Peraí, ela tá colocando dinheiro na máquina de lavar? Ai, meu Deus, a vovó rica não sabe usar coisas básicas. E se eu adicionar mais dinheiro? Claro, o dinheiro resolve tudo. Vovó, acho que não tá certo. Olha, tá lavando. Eba, eu disse. Céus, tantas coisas pra fazer. Tá uma bagunça por aqui. Preciso lavar essas roupas imediatamente. O que é isso? Oh, essa calça jeans tá rasgada. Isso não é bom. Ai, meu Deus, mal sabe a vovó que a calça é assim mesmo. Bom, acho que sei o que fazer. Vou deixar esse jeans novinho. Meu anjinho vai poder usá-lo de novo. Meu kit de costura. Vamos ver que tipo de ferramentas tenho aqui. Ai, que horrível. A vovó vai costurar o jeans favorito da Layla. Ela vai ficar em choque. Ok, quase lá. Tenho que garantir que o meu bebê tenha roupas bonitas. E o que é que a Layla tá fazendo? Ah, ela tá se preparando. Acho que vai encontrar com as amigas. Mal sabe ela o que aconteceu com seu jeans. Quase pronto. Vou colocar minha calça jeans e posso ir. Espera, quê? Ai, meu Deus! Como isso aconteceu? A pobre vovó só queria fazer o bem. Não, o que eu vou fazer agora? Eu tirei um F, que horrível. Aqui está a vovó rica. Blá, blá, eu sei, isso é loucura, isso é inacreditável. Espero que ela não tenha visto. Abra, onde foi? Me dá esse pedaço de papel. Ai, o que ela tá fazendo? Olha, ela tá escrevendo uma lista de pessoas chiques. Isso vai ser ruim. Ela vai ver que a nota da Layla é F. Espera um minuto. O que é isso? Um F? Como pode? Você é uma garota tão esperta. Quer saber? Vou resolver. Uau, um toque do sino e olha quantos tutores chegaram. A vovó rica pode fazer qualquer coisa que ela quiser. Ok, isso okay, é importante. Isso é importante. Lembre-se disso. Você está questionando isso no teste. Olha aqui. Uau, muita coisa pra lembrar. E tá um caos aqui. Acho que nem os tutores conseguem trabalhar. Pobre criança, ela não vai aprender nada assim. Espero que essa loucura acabe logo. Eu não aguento mais isso. Parece que os tutores literalmente perderam a cabeça. Acho que eles deveriam ir pra escola pra aprender alguns modos. No fim, até tutores malucos podem cansar, né? Ei, mocinha! Acho que você tá gastando muito tempo com essa nova tecnologia. O que é isso?
Oh, acho que a vovó não vai ficar feliz com o resultado da prova. Laila, o que é isso? Um F! Você precisa estudar mais, meu amor. Vamos estudar juntas. Talvez eu ajude. A pobre vovó não tem dinheiro para chamar tutores, mas ela mesma pode ajudar a Laila. Isso não é difícil. Apenas se concentre. Você consegue. Eu não acho que isso seja muito eficaz. A Laila precisa de motivação. Espera aí. Tenho uma ótima solução. Doces? Claro, é um plano brilhante. Ok, isso vai funcionar. Esses doces vão motivá-la a estudar mais. Comida, me dá. Ainda não. Primeiro, vamos fazer uma coisa, tá? Você tem que ler cada página com atenção e o prêmio vai estar escondido aqui. Essa é uma ótima maneira de motivar a criança a estudar. Nossa, tô impressionada. Esse é um plano muito bom que a vovó pobre teve. Olha, ela tá estudando e comendo doce. Todo mundo sai ganhando. 100, 200, 3. Opa, eu tenho mais. Legal. 500, 6. Acho que eu não tô muito bem. Ah, Jin! Hã? Quê? Vem cá, anjinho. O que aconteceu com seu rosto? Ai, não. Acho que você tá com febre. Pobrezinha, o que eu faço? Tudo bem. Todas as respostas estão no telefone. Volto já. Espera aí. Eu odeio remédio. Eu não vou beber isso. Melhor pensar em outra coisa. Olha a Laila tentando comer M&M's em vez de remédios. Obviamente, as crianças não querem tomar remédio. Vamos ver se o plano vai funcionar. Voltei, querida. Olha, eu tenho um remédio ótimo, vai te ajudar. Não, vovó, esse não é bom. Aquele é melhor. Quê? É mesmo? Deixa eu ver. É a primeira vez que eu ouço falar disso, mas tudo bem. Se o telefone diz isso, tem que ser verdade. Meu Deus, o plano dela tá funcionando. Não acredito. Ok, pronto. Espero que isso faça você se sentir melhor. Legal! Ela enganou mesmo a vovó rica, fazendo-a acreditar que os doces vão fazê-la se sentir melhor. É um dia de sorte pra Laila. Mas eu não acho que é uma boa ideia. Comer muito doce é sempre uma má ideia, especialmente se você estiver com febre. Meu Deus! Olha só essa pilha de doces! Isso é tão errado! Não consigo respirar! Viu? Eu disse, não foi uma boa ideia. O que tá acontecendo, amor? Você ainda tá mal. Toma mais um pouquinho de remédio, toma tudo. Não, eu não aguento mais. Me dá xarope pra tosse, por favor. Oh, sim, claro. Este? Não. Eu não consigo mais beber ou comer nada doce. Olha que situação. Da próxima vez, ela vai pensar duas vezes antes de mentir assim. Olha, a vovó pobre tá tricotando tão rápido. Nossa, ela tem boas habilidades. Atchim! Hã? Você tá bem, querida? Deixa eu ver. Meu Deus, você tá quente como o sol. Acho que você tá com febre. Vem aqui, eu vou te manter aquecida. Vamos manter seu pescoço aquecido e confortável, tá? Aqui as pernas também. Tudo vai ficar bem, vou cuidar de você. Oh, você tá se sentindo muito mal. Ok, tenho uma ideia. Vamos ver se a vovó pobre tem boas ideias. Ela é sempre tão criativa. Vamos lá, coma um pouco dessa canja de galinha. Vai te ajudar, eu prometo. Eca! Não, eu não quero. Parece nojento. Querida, vamos, você precisa. Por favor. Eca, que nojento. Ok, algumas colheres de xarope pra tosse. Você consegue. Eu prometo que você vai ficar melhor. Mais uma. Vovó, eu quero isso. Sem chance, nada de refrigerante agora, mocinha. Você tá doente. Espero que a vovó tenha uma boa ideia pra induzi-la a beber remédios. Veja, ela tem. A vovó tá disfarçando o xarope na lata de refrigerante. Que plano! Ela vai enganar a Laila pra que beba remédios. Ok, pode beber só um pouquinho se quiser. Que bom! Gostei! Viu? Ela nem notou a diferença. A vovó fez um ótimo trabalho. Que impressionante! Agora você vai ficar melhor, prometo. Vem, vamos descansar.